Fala, João Kleber! Ei, Toninho! Belê? Belê! Embaixo da árvore, sombrinha, só alegria. Na Aperta boa. o play e confere a alegria. Ah, moleque, é nóis! É, confusão na seta. paradinha. Vamos rir! Seguinte, desde a hora que você atravessou a rua, estão te seguindo. Se vier, deixa aqui que eu tô pra te ajudar. Mas quem que tá me seguindo? Calma, não olha agora, mano. Tô falando com você. Se liga aí. Tá me seguindo? Aqui, ó. É a sombra, meu. Ô, peraí, velho. É a sombra, ô. Bom, deixa eu te dar um toque aqui. Nem olha pra trás agora. Estão te seguindo desde a hora que você veio lá do outro lado. Estão te seguindo. Não olha não, mano. Conversa comigo. O que é, mano? Se liga, mano. Estão te seguindo, é sério, mano. Quem que tá me seguindo? Ó aqui, ó. Se liga. Ó aqui. Toninho, você é doido, meu! Olha isso aí, ó. Desde a hora que você saiu... Então, mas desde a hora que você veio de lá, ela veio de um lado, foi pro outro. Bem bolada, bem bolada, Tô bem tentando te bolada. ajudar, mano. Nem ela gosta de você, velho. É tão bem bolada. Ele, olha o que ele vai aprontar. Não. Uma informação? Claro. Você tá aí comprando? O que acontece? Tem uma sintonia. É meu cachorro, né? Certo. Tudo que eu faço, ele sente. Você é doido? Não? Ó, com certeza, ele já tá lá rodando no portão, ó. Sim. Quer ter cadela no cio, com certeza lá perto de casa. Sim. Eu tô sentindo mesmo, ó. Ah, beleza. Aí, referente à ração, você me indica alguma coisa com uma boa vitamina? Qual que é? No cio mesmo, hein? Tá louco? Tá no cio mesmo. Louco, velho. Não, vem aqui. Ele tá no cio, velho. Opa, desculpa atrapalhar. Fazendo uma comprinha também? É, fazendo umas compras aqui. Deixa eu te falar, bicho. Diga. Seguinte, eu tenho a sintonia ligada do meu cachorro. Tipo, tudo que eu faço, ele sente. Certo. Ó. Ó, é com pulo. Não, deixa eu explicar. E apareceu uma cachorro no cio, por exemplo, ele, ó, e tem lá no portão de casa, ó. Sai fora, mano. Pô, tem algum problema, mano? De boa, desculpa aí. Deve ter algum problema, só pode, né? Mano, Comendo osso, mano. Comendo osso de cachorro. É louco. com certeza que tem cachorro no cio lá. Você é louco, mano? Você é louco? Pegadinho. Deixa eu te Você é louco? Ô, produção! Produção. Peraí, Delício! Aqui, rapaz. Pegadinha, querido! Pegadinha, você é A louco? câmera escondida lá no corredor! Cachorro, rapaz. Ô, produção! Coçar nos outros, irmão. Beleza? Não, bem Deixa eu dar uma bolada, ideia aqui, bem rapidão. bolada. Desculpa te atrapalhar. Fala aí. Eu e meu cachorro é alma gêmea. Tudo que eu faço, ele sente lá. Aí, ó. Por exemplo, ó, tá com pulga. É sério. Entendeu? Só pensar que eu sou louco. Ó. Será que isso aqui é bom? Vai te fazer mal, mano. Não? Uma cadela lá no portão. O bicho tá lá no portão, ele tá no cio. Ele adora uma cadelinha no cio, ó. Certeza, mano. Certeza. Vem cadela no cio. Peraí, filho, você é louco? Ó. Tá estranhando? Bora, mano. Pegadinho. Querido, ali, ó. Vai pegadinha. Bora lá, vamos lá. Olha lá, ó. A câmera lá, ali, ó. Dá um tchau lá, pegadinha. E aí, João Kleber? Fala, Beleza? Olha Toninho! o seguinte, Ah, devagarzinho eu tô acertando minhas contas. olha Tô o que montado esse na bagaça. doido vai fazer! Molecote, Vamos nós. lá! Vamos rir! Oi! Só isso aqui? Só isso. Ô, safado, apareceu! Safado? Safado! Não falou essa parada pra mim não, mano. E meus 200 pau que você deve aqui? E aí, Manu? O que ele vai fazer? Qual aí? Ei, vai mexer com meus clientes? Tá Trocar louco? ideia com o cara. Sei que essa barba aí vai explodir a padaria? Explode o bagulho que aí eu já não pago mais nada no bagulho. Cê Pegadinha é louco? inédita no jogo Ô, Kleber Ó, cara de Show. milagre. Deixa meu cliente quieto, rapaz. Ó, a pegada é o seguinte, Opa, mano. Aqui calma é aí. acerto de conta. Calma aí. Fica quieto, chega aí, barba. Calma, larga o cara aí, Sabe o que é rapaz. Você acerto tá de louco? conta? Quem que é que você tá me olhando? Paulo. Fica quieto aí. Deixa meus clientes Cala a quietos aí, boca. rapaz.
Pô, peraí, Cala a rapaz, boca, tenha mano. calma. Cala a boca! Ô, aí, rapaz. Ô, quanto que eu tô devendo aí? Tá de palhaçada com a minha É folgado, é folgado. Peraí. É muito folgado. Tá me devendo faz quase um ano. Um ano? Atravessa a rua pra não pagar a conta. É, quer dizer que eu sou caloteiro e você falando meu nome aí na quebrada. Ué, você é o quê? O bagulho é o seguinte, mano. Aqui é Que isso, Tony? Você tá Não, maluco? Não, fica na manha, mano. Olha Cala a o que ele boca, tá para de fazendo, chutar. meu. Eu não sou pilantra. Galinha. Que barbaridade. Cuidado aí com o cliente, rapaz. Tenha Que calma, cliente, pô. irmão? Que Tenha cliente? O calma. moleque tá no maior veneno, maior fome, não tem dinheiro nem pra comer. Aí você faz isso daqui. Cala a boca, baixa a bola. Fica pianinho. Aí, ó, larga o cara, pô. Vamos Vocês ouviram conversar o que nós ele aqui. Por conta do bagulho. Fica quieto então, moleque. Ô, Você é louco? tá no veneno? Quanto que eu devo aí, João? Ih, você tá me Ô, peraí! Calma! Eu conheço ele! É brincadeira! Calma, Delício! Calma aí! É que ele me deve. Ô, Delício, calma aí, querido! Não, Sabe quem eu sou? Sabe quem eu sou? você tá com fome! Vamos lá fora pra nós tomar Eu sei! Eu fome! É que ele me deve. Olha agora, olha agora. Isso daqui mesmo, moço? Oi, só isso aqui? Só isso. Bem bolada essa pegadinha. Muito bem bolada, Pianinho, produção. pianinho, Ai, fica de moço. boa aí! Fica de Ai, boa moço. que eu acerto de conta, certo? Tá me olhando por quê? Fica quieto aí, irmão! Ô! Fica pianinho aí! Vocês ouviram Aqui o que eu vai acerto de acontecer. conta! Pegada é louca! Certo? Quanto que eu tô devendo no bagulho, irmão? Você é idiota? Como que você vai Eu tô- seu babaca? Ô, querida, eu Você é tô... idiota? É que eu devo Você é ele. idiota? Sendo de conta? Me deve há quase um ano esse Eu cara. devo ele. Ela é pra brava. você. Aí! Ô, Se eu tivesse problema do coração! eu tenho dinheiro pra te enterrar, E querida. daí? Aqui, E daí ó. que você tem, seu babaca? Ô, eu acerto de conta. Ô, Vamos rir. tá bom, desculpa, querida. Eu tenho que... Querida, não! Eu não te dou intimidade. Anjo. Anjo! Ali é uma figura. Fala, João Kleber! Beleza? É nóis, hein? Tô vendendo um produto aqui na praça e eu quero ver quem tem a moral de comprar. Aperta o play aí. Ah, moleque, é nóis! E aí? Beleza? E aí, tá pegando? O que você tá fazendo aí? O que tá fazendo? Tô sem a chave, eu esqueci a chave aí na qualquer fita. É mesmo? Não, de boa, fica tranquilo, mano. Eu tô tranquilo, truta. Então, o barato é o seguinte, mano. Tô com uma bala na agulha, 7 e 7 no pé. Comprar o bagulho? Sai fora, truta, não esqueci nada não. Calma, mano, só tá nós aqui, você quer fazer mal. Tem um monte de gente aí passando aí. Nem passando, mas você precisa fazer escândalo, mano. Calma, mano, deixa eu só te mostrar o bagulho, mano. Aqui, ó. Calma, irmão. Pera, querido. Deixa eu te mostrar, vida. Pô, deixa eu só te mostrar, calma. Aqui é 7 balas. Você pensou que era o quê? A outra aqui, ó, da agulha. Aqui. Oh, que isso? Tá bom, mano. E aí, quebrado? Beleza, mano? Fala mesmo. E aí, tá de boa? Rapidinho, Fazendo aí. Tô aqui de boa aqui, mexendo no meu telefone aqui suave. Contatinho, que eu corro os Tô contatinhos. aqui, tô tranquilo. Qual que é a fita aí? Não, Fala fica mesmo. o seguinte, tô com uma bala na agulha e 7 no pente. Qualquer ideia aí, rapaz. Você quer comprar o bagulho? Não vou comprar porra nenhuma não, tio. Você é louco, Calma, né, mano? Deus, você vai Tô ficar suave, estressadão, isso mano. mesmo, tio. Aí o Qualquer. bagulho aqui, agulha aqui, agulha aqui. Calma aí. Calma. Tá tirando? Não, calma aí, mano. Aqui, peraí, querido. Olha aqui, mano. Ô, perdão. Tá bom, calma, mano. Ô, desculpa. Tá bom, mano. Tá bom. Tá bom. Tô. Vamos rir no João Kleber Show. Olá, tudo bem? Você tem horário agendado? Não tenho ainda, mas eu queria só fazer uma massaginha. Vou conversar com o doutor aqui, pode Ok, ser? obrigado. Ah, de nada. Doutor, tudo bem? Demora. Tudo bem. Ele não tá com horário marcado. Primeira vez? Primeira vez. Tá bom. Pri, vamos fazer o seguinte. A massagem geralmente é 40 minutinhos. Vou ficar umas 2 horinhas com ele lá dentro. Tá bom? Pra gente tirar essa dor, tá bom? Eu vou ver Fica à aqui a vontade, agenda. Obrigado, amor. Vai adorar. Tá? Se chegar alguém, dá um pulo. Beleza. Deixa eu com ele lá. Vai lá. Fica à vontade, irmão. Opa. Uma massagem ali. Colou nas costas aqui, tá? Show de bola. Eita, aí, você pode tirar o roupão. Tira o roupão, tá com vergonha do quê? Também tô com muita dor, viu, velho? Aí tem 2 massagens hoje, todo dolorido. Dor, braço, perna. Fica à vontade, relaxa. Agora vamos pro que interessa, né, bebê? Meu braço como vai, calma. Que foi? Não, fica tranquilo, é porque dói meu braço e eu já aproveito pra... Maluco, velho. Não, Você evitar assim, né? não, fica tranquilo. Você é bom,
pai. Não, vou fazer então fora. Ué? Tava gostoso até agora, você nem reclamou. Não, tio, você é louco. Ô, Lucas, tudo bem, Delício? Como é que tá? Vamos lá? Primeira vez também, né? Primeira. Lá, queridão, fica à vontade, tá? A casa é nossa. Pri, não me interrompa. Pode relaxar aí, deita, relaxa os braços. Você é o 30º hoje já, velho. Tô todo dolorido. Oi? Não, meu, conforme eu forço, eu falei pra você, eu tô com o corpo dolorido, dói em mim também, entendeu? Calma, queridão. Precisa relaxar, cara. Não precisa desse barulho. Tudo bem. Perna também. Sentiu dor também aqui, lá. Ô, que palhaçada é essa? Ô, Calma, cara. Conforme tira a sua me dor, tirando? tira a minha também. eu tirando minha dor, eu tô... Tô com dor também. Não, sai. Não, vai sair daqui mais estressado. Vai ficar com mais dor ainda. Queima total, qualquer produto, só R$5. O que vem por aí, hein? Deixa comigo, aqui é Toninho Tornado. Vamos lá, minha senhora, é R$5 aí, ó. Queima total, qualquer produto. Senhora, nós estamos fazendo a queima total. Qualquer produto aqui é R$5. Eu gostaria de ter o aparelho de telefone. Vem aqui, pode dar a volta, fica à vontade. Pode olhar, pode ver, não tá quebrado. Pode olhar aí, fica à vontade. Tá chamando? Não, faz um teste, dá uma ligadinha pra ver. Isso com o número. Vai chamar quem? Vê se ela atende aí. Senhora Isabel? Nada, né? É, lógico, tá desligado, né, senhora? A senhora gostou? Isso aí, tá bom. A senhora me dá aí R$5, por gentileza, porque tá acabando. Tá acabando, viu? A senhora pode aguardar. É a queima total, hein? Mas é total, eu falei, hein? Aí, senhora. Queima total, eu falei. Que é isso? O quê? Respeitabilidade, não? Não, respeita a idade da senhora, mas Você traz um telefone desse pra mim. é que o galpão onde fica isso aqui pegou fogo. Mas é queima Eu não total. quero esse telefone. Mas é o que tem pra hoje. Não quero. O senhor vai apanhar de mim. Não, peraí, a senhora querendo não é problema. Vê se esse... Eu não envolver porque eu sei que não funciona, tá todo queimado o aparelho. Por isso que é queima total. Ai! Não, peraí, senhora. O que a senhora quer? Eu quero meu dinheiro de volta. A senhora quer o dinheiro? Tá bom. Não quero telefone queimado não, vai. A senhora quer o dinheiro? Tá pensando o quê? Sério? Não, peraí, eu vou te devolver o dinheiro. Peraí, ó. Ih, vou dar dinheiro, tá? E aí, como é que tá? Firmeza? Bota o CD aqui. O rádio? É. Não, 5 conto também. Queima de estoque total, qualquer um, meu. Telefone, Qualquer produto. secador. É. Calma aí. 10. Vou lá pegar no estoque. Calma aí, mano. Mas esse não é esse aqui, não? Não, no estoque. Calma aí, mano. Já te dou o troco já. Dá um X, hein? Beleza. É o rádio, né? Porra, legal, hein? Eu gostei mesmo, hein? Gostou, mano? Porra, legal, essa promoção aqui, legal. Parada É porque é os caras roubado? Não, que roubado. Beleza? Rádio queimado. Vai lá. velho. Outro dia você passa a pegar o troco, eu tô sem troco. É aquele que eu quero. Hã? É aquele aqui. Não, vem aqui. Não, deixa eu falar com você. Não, pera aí. Não, pera aí, deixa eu... Ô, meu, não tá escrito aqui queima total, mano. O secador e o som. É R$5. E dou garantia de 2 anos. E tô sempre aqui nessa praça, viu? Mas na caixa? Na caixa, lacradinho. Moço, o senhor tá aqui todos os dias. Todo dia. Pode Se não passar. funcionar, posso trazer e te dar e ainda ter o dinheiro de volta com lucro. Lucro. Pode ficar à vontade. Só tem 10. Ah, Mas é? é só o meu, aí você cobra. Vou pedir pra vocês virem aqui, ó. Por favor. Gostaria que as duas ficassem só que uma olhando aqui, ó, pra cá e a outra olhando pra cá, pra quê? Vem muito guarda. Entendeu? Às vezes eles não gostam de ficar vendendo na praça, só pra vocês ficarem de olho Mas não é pra mim. roubado não, né, Não. moço? Olha lá, viu? De quem que é o telefone? Eu dei telefone, moço, secador. Seu secador? Putz, esqueci. Segura o seu aí. Acho que é isso. Segura aqui rapidinho. Só segura aí, peraí. Moço, que... Oxe, que isso? Você tá louco? Não, peraí. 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 Peraí, ó. Peraí, deixa eu explicar o que é. Peraí. Deixa eu falar o que é.
moço, não tá funcionando não esse chuveiro. Beleza, nesse domingo, hein, minha amiga? Tô acabando. Pega minhas costas. Tá cheio de areia. Suas costas? Pegadinha inédita no João Kleber Show. Tá cheio de areia, ó. Olha o que ela vai fazer. Ah, se quiser aproveitar e usar meu shampoo também, tá aí. Tá. Você quer usar? Nada. Deixa eu esfregar. Olha só, olha só. Ixi, mano. E aí, cara, tá tirando, mano? Tá ficando louco? Tá ficando louco? A menina saiu, velho. A menina saiu. Ué, você queria tomar banho com ela? Ué. E mais uma vítima, mais uma vítima. Ixi, moço. Eu acho que esse chuveiro não tá funcionando. Tudo que tá funcionando é esse aqui. Você não quer tomar banho comigo? Vamos dividir? Vou pegar aqui minha costas, pra mim, aproveita. Aqui, ó. Que isso, meu? Agora sua vez, vai. Pronto, vou te dar uma ajudinha. Ih, Pode passar à vontade. Opa, acabou aqui, deixa eu apertar aqui mais. Pô, o que é isso? Pera aí, mano. A menina saiu. Pô, que isso? Cadê a mina? Você tá até Vamos arrepiado aí, rir, tá vamos gostando rir. do bagulho? Dá licença, vai pra lá. Mas você não tava tomando banho? O bagulho tava gostoso, irmão. Moço, esse chuveiro não tá funcionando, não. Não, eu já tô acabando, você quer vir pra cá? Quero sim. vocês vão ver o que vai Pode acontecer. acabar minhas costas? Cheia de areia. Pode vir pra cá. Isso, aqui, ó. Pra cá. Isso, ó. Olha o que vai Obrigada. acontecer. Você quer aproveitar? Oi, claro, à vontade. Tem shampoo também, se você quiser. Quer? Deixa, pode virar. Olha só. agora. Olha agora. Que isso? Porra, é essa, mano? Banho? Porra, é essa aí? Você não tava tomando Aqui banho? não tem viado não aqui, ó. Mas a menina que saiu, não posso continuar, não? Não, pode não. Ô, delicioso, tá nervosão? Você tava... Você é só homem. Ah, Tá me bom. tirando. E aí, João Kleber? Fala, Toninho. Beleza? Ah, É beleza. nóis. Me sinto só, me sinto só, me sinto O que você vai fazer, Toninho? Roda aí que você vai ver, mano. Ele gosta de aprontar. O senhor precisa de alguma coisa? Oi? Não? Belo casal, parabéns aí. Obrigado. Na hora. Pensa pra gente. É um casal aqui. Tá, deixa eu falar com vocês. Não. Não dá pra falar? Não. Beleza, então. Ih! Valeu. Vocês vão ver o que vai acontecer aí. Vocês vão ver. Foi. O que você quer? Não, meu, quero fazer parte aí desse calor humano. Não. Calor humano? Como assim? Ah, dá licença. É folgado, meu. É folgado. Ih, tá louco, de vez de vir pra praça aqui pra namorar. Todo estressadinho. Eu sozinho aqui não tô estressado. Olha só, olha só. Tá tirando. Ele é doido, meu. Não, deixa eu falar com vocês. Dá licença. Não, deixa eu... Dá licença. A gente não teve nenhuma ação com você até agora. Não, mas eu tô de Ih, boa. ela é brava, hein? Ela é Não, deixa eu brava. falar, você tá que toda você estressadinha porque... Ai! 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 Não, o que foi? Não, peraí! Não, pera, eu sei! Ai, ai, ai. Ô, parceiro, qual que é a sua? Quê? De brincadeira, né? Você precisa ficar do lado de alguém? Como assim? Cara de pau, meu. Se você não sai, eu saio, então. Beleza. Aqui é o lugar que eu gosto de curtir, ficar. Pode ir. Ai, ai, ai. Mas olha o que ele vai fazer. Olha o que ele vai fazer, o Toninho. É o cara de pau, ó. É o cara de pau. Ô, bro, você tá de sacanagem comigo, né, velho? Qual que é? É maluco, Não, meu. mano, deixa eu falar com você. Eu não gosto de ficar sozinho, irmão. Como assim, bro? Ô, deixa eu ir em casa com a minha namorada. Eu sei, mas eu gosto de Com ela, curtir, curtir. irmão. Dá licença, por favor. Ô, Dá bro, licença. na moral, a gente quer Não, privacidade é aqui. É que eu gosto de um calor humano e tal, Não, entendeu? que... Ô, bro, Seguinte, você, sincero, desculpa de atrapalhar, eu sei que é um belo de um casal, certo? Então aí de boa, dá um abraço.
Dá um abraço aí, quero ver. 2 trouxas, 2 trouxas. Toninho é um cara de pau, meu. Se puder dar uma licença pra gente, a gente prefere ficar sozinho mesmo. Ah, beleza. Estão incomodando? Tá. Mandou na lata. Obrigada. Valeu. Que é isso? Agora você tá incomodando mais ainda. Vocês não querem que eu fique do lado, não posso ficar aqui? Cara, tem tanta praça pra você curtir aqui. Tem que ser justo aqui onde a gente tá. Desculpa. Obrigada, hein? Ó, rapidão, eu vou sair, calma aí. Deixa eu só falar um negócio, calma aí. Eu vou sair. Ai! Ai, eu vou sair. Ai, peraí. Pera. Pegadinha inédita no João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Não, cara, pera aí, gente. Deixa eu falar com vocês, coração. Pera aí, coração. Ai, ai, ai. Olha agora, olha agora. Cheguei primeiro. Opa. Cheguei. É o cara do pau mesmo, gosta de Vamos tentar fazer apanhar. amizade, todo mundo. Entendeu? Vamos fazer amizade. Arruma confusão, Não, meu. vamos tentar fazer amizade. Pra quê? Não. Perfeito, Toninho. Faz tempo que você tá aqui, campeão? mano, Só e aí, perguntar. maluco, Não, pera. meu? Pera. Tá me tirando. Alô, pegadinha! Produção, ajuda ele, produção. Pegadinha aqui, ó! Que isso, cara? Aperta o play, tu Deixa vai que eu ver atendo, o viu? play. Nossa, vendeu Seu doido, 2, tá 3 pegadinha hoje, bem tá? bolada. Fica à vontade, veio ver colchão. Colchão que eu tô com dor nas costas. Dor nas costas? Linha ortopédica. Fica à vontade, fica à vontade. Pode. Entendeu? Fica à vontade, se joga. Dor nas costas. É, esse aqui. Vê esse. Tô te mostrando só de linha ortopédica. Eu vou pra linha magnética que você vai amar. Esse aqui, ó, linha magnética. Você é dor nas costas? Acordar de manhã eu duvido de você ter dor. Amei. Tá bom, né? Tá bom, né? É nóis, bom, né? Tá bom, né? Tá bom, né? Tá bom, né? Moço, tá dando choque! Ah, Tá não, doido? tá dando neve ali. Ai, tá gelado. Porque se é magnético, querida. Eu não quero choque, não. Você é um não volto nunca mais aqui. Não, vai da loja da frente aí que você vai ver. Lá é pior, 380. Opa, tudo bem? Cama box? Sim, tem essa aqui, ó. Essa aqui tá 1.700. Tem essa aqui, linha ortopédica. Fica à vontade aí, pode deitar aí. Gostou? Tem essa aqui também. Essa é a linha magnética. Posso dar uma olhada? Fica à vontade, mano. A casa é sua. Você tá louco, mano? Tá dando choque essa cama, mano. Você tá parecendo minhoca aí, tomando choque aí, mano. Tá. E aí, mas tá me tirando, Se é magnética, você quer que aconteça? É um sonho, né? Isso, sonho. Tá. Aí a parada é o seguinte. Eu, tipo, numa praia... Né, você tá ligado que a praia é aberta, né, meu? E é perigoso pra caramba. Aquele céu escureceu e tal. Eu falei, nossa, que bagulho louco. De repente, um raio meu... Pau! Do lado do meu pé. Eu falei, você é louco. Acordei no pinote. Eu falei, o quê? É folgado, é folgado. É muito folgado. Qual sonho que você Eu faz? dei 5 reais pra você. Tá. Eu quero um sonho doce. Não, não é isso aí não. Não é sonho doce, é sonho. Sonho de Ih, sonhar. ela é brava, hein? Brincadeira comigo, Ela né? é brava. É um sonho. Eu quero um sonho! Caramba, você tá brincando comigo? Ah, tá Dá dinheiro nervosa? aqui, então. Não, dinheiro eu não devolvo, não. Não, pera aí, eu vou te falar. Eu não devolvo dinheiro. E aí, você vai fazer o quê? Eu vou lá atrás do meu marido, me chama. Chama ele que tem sonho pra ele também. Tem pro vô, tem pra vó. Muito folgado. Ó, mais uma. Uma baguete também, né? Tô te dizendo. Que é louco, mano. Aí, o barato é o seguinte, só isso. Ah, fresquinho. Na hora. De hoje. Ai, vamos rir. 2. Beleza, você faz o seguinte. Deu 5,50 você paga lá no caixa. Fazendo um favor, aí traz a notinha, já te prepara o sonho aqui. Vocês vão ver o que vai acontecer, ó. Pago? Certo. Quanto sonho? É 2. Vamos lá pro primeiro. Aí, pá, Copacabana, Réveillon. Olha que treta, uma cobertura, mano. Pá, e sossegadão, e pá, e uma pá de rojão meia-noite, maluco. Bumba. Ó, mano, na hora que eu despertei, mano, falei, caraca, mano.
Tô na praia, tô nada, tava em casa. Primeiro foi isso. Outro sonho, velho. Tô te pedindo um sonho não, tio. Hã? Cara de tradutor de sonho. Não, não é tradutor. Sonho de pão de sonho. Não, isso não é pão de sonho. O que eu tô vendendo pra você. Peraí, o que eu tô vendendo? Peraí, é o sonho. Que delícia. Calma aí, calma. Pera aí, mano. Vamos resolver aqui, então. Não, pera aí, eu vou resolver, calma, mano. Você quer o dinheiro? Vou te devolver o dinheiro, calma aí. Eu vou te devolver o dinheiro. Trouxa! Fala, João Kleber. Diga aí, João. Tem umas que eu arrisco, hein? E tem umas que não arrisco nada, rapaz. Você é doido, é? Confere, aperta o play. Segura aí o tirinete. Então, mas aí que você fala do que, por exemplo, aqui, ó? Como é? Essa é boa, Essa é boa, hein? Essa é boa demais. Essa é boa mesmo. Essa é ruim, hein? Essa é ruim. Essa é ruim. Cara de trouxa, Hã? isso? Que foi? Mano, presta atenção no que vocês falam. Faz favor. Vem cá. Vocês estão falando isso comigo. Não posso falar com você? Não, não quero. Calma, você sabe do que é? Eu quero respeito. Copa do Mundo Feminino. Essa é boa, essa é boa. Vamos rir. Doidinha. Não O que quero foi? respeito. Ô, Doidinha. Doidinha, você não tá acompanhando a Copa Você do viu, Mundo, mano? não, feminina? Deixa eu te falar, tá? Tem umas ruins, né, meu? Esses dois malucos estão Ruim bacana, muito ruim, mano. Por exemplo, essa é boa, viu? Essa é boa, hein? Essa é boa demais. Ô, meu Deus. É, não é? Boa demais. Ó, joga. Agora, isso é ruim. Isso é ruim, hein? É ruim. Ave Maria. Pense numa bagaceira O ruim. que foi? Você tá falando de mim que eu sou ruim? Não, Você sabe do que a gente tá falando? não, a gente tá falando, sabe do quê? Da Copa do Mundo feminino. Feminino aqui, Aqui, ó. Essa é boa. Essa é Ah, ruim. tá, você é melhor Essa é você ruim. me Essa respeitar, é porque eu tava passando aqui, certo? E você falando que eu sou uma pessoa ruim? Não, querida. Certo? A gente falou das Das jogadoras. jogadoras aqui, ó. Conhece não? Conhece não? Eu não conheço, beleza? não. Aqui, ó, Você aqui, me ó. respeita. É isso. É a Copa do Mundo. Mas é ruim, hein? Essa é ruim, Ô, hein? Doidinha, é a Copa do Mundo. Essa é ruim. Hã? Essa é ruim. Me respeita, Essa é... porque eu não sou uma pessoa ruim, viu? Tô falando que essa é ruim, a menina da Aqui, figurinha. Doidinha, aqui, ó. Essa é Não ruim. não. Essa é ruim. Essa é ruim, mas essa aqui é boa, hein? Essa é boa, essa é Agora boa. essa aí é Essa é boa. Ela é boa, é? Ela tá Bem falando bolada que eu sou o mesmo. quê? Jogadora, É querida. jogador, Doidinha. Oxi. Fala, João Kleber. Ei, Toninho. E aí, Beleza? beleza? É Beleza. nóis, hein? Tô dando uma volta aqui no parque à noite, hein? Mas cuidado com as noites traiçoeiras, hein? Ah, moleque, aperta o play. Esse doido vai aprontar, vocês vão Pode dar uma rir forcinha muito pra mim, dessa não? pegadinha bem bolada. Inédita no João Kleber Tô Show. passando bem. Só vou aqui no banheiro aqui. Sai no banheiro? Essas noites, sabe? Noite de lua cheia comigo, eu fico todo mudado. Todo estranho. Não, tô de boa. Não. Vou deixar aqui, você olha pra mim? Você vai no banheiro, né? Só. Você tem certeza que ele tá com a ambulância? Não, de boa. Ai. Pode dar uma forcinha pra mim, querido? Eu tô passando bem, não, cara. Só pra usar o banheiro ali. Fazendo favor, você olha as coisas pra mim? Essas noites de lua cheia, eu fico todo estranho, mano. Você olha aqui pra mim, velho. Ai, eu não... Obrigado. Ai. Fala, João Kleber. Fala, Toninho. Beleza? É nós que tá, hein? Hoje é dia, sabe do quê? Aperta o play pra O ver. play? Ah, moleque! O play pra confusão que ele vai fazer. Que é isso, Toninho? Tu é louco, meu? É, mano. É o dia do abraço. Loucão, tio. Calma. Que abraço, você tá loucão? É o dia... Vai na fé aí, mano. É nós que tá, mano. Olha. Hoje é... É o dia do abraço. Tá doido abraçar-se por trás? É abraço só, mano. Tá louco? Ô, pera aí. Cai. Isso aí, Calma, cara. dia do abraço. Isso que abraço o quê, mano? Ninguém tá Calma. abraçando ninguém, não. Vai passar por trás, cara. Calma, cadela. Eu sou... Ô, cara, eu sou um boy, não, eu sou corintiano. Vai na fé. Opa! Fala, João Kleber. Fala, Toninho. Beleza. Aqui no meu restaurante eu não aceito sujeira. Aperta o play. Tá Não, certo. moleque. Por favor. Aqui o atendimento é assim.
Beleza? Por favor, querido. Fica à vontade aí. E eu espero assim, eu espero assim que você vem. Calma, tá sujo. Tá suja onde? Tá limpinha a cadeira? Olha aqui, ó. Não, tu fez de propósito. Não fiz, querido. Calma, moça. Tá louco? Calma. Se liga, nunca mais vem aqui. Tá bom. Você sai. Vai mesmo. Yeah, me rock like this.